Na tarde de ontem, dois acidentes de trânsito foram registrados pela equipe de reportagem. Um às 15 horas e 30 minutos, envolvendo um veículo Ford Fiesta e uma motocicleta Honda Biz. Segundo informações, o veículo era conduzido por um homem de 38 anos, que seguia pela rua Araruna, sentido Avenida Capitão de Bandeira, Irmãos Pereira, quando, no meio da quadra, fez uma conversão para estacionar e acabou não percebendo a motocicleta, que seguia na mesma direção, onde a mesma bateu na lateral do veículo. Com o impacto, a mulher de 30 anos teve ferimentos leves e foi socorrida pela equipe do Corpo de Bombeiros e encaminhada ao pronto-socorro. O condutor do veículo não se feriu. O pelotão de trânsito esteve no local, orientando as partes envolvidas. Já às 16 horas e 20 minutos, outro acidente foi registrado. Dessa vez na rua São José, também no centro de Campo Mourão. Segundo informações, a condutora de 30 anos de uma Honda Biz seguia na rua e acabou não percebendo que a condutora do veículo Cruze estava saindo de ré de onde estava estacionada e acabou batendo na traseira do mesmo. Com o impacto, a mulher veio ao chão e sofreu ferimentos considerados leves. A condutora do carro nada sofreu. Equipe do SAMU foi acionada e encaminhou a vítima ao hospital. O pelotão de trânsito esteve também no local, orientando as partes envolvidas.